Nós já estamos providenciando aqui a decoração, né? Já estão começando pela praça, vamos fazer como a gente já faz o costume, fazer na avenida e na rua coberta. Este ano, assim, a gente tem algumas peças, algumas novidades, diferencial. Não é aquela coisa, aquele investimento tão alto, mas temos novidades sim na decoração natalina. Pode anunciar o que nós temos de novidades aí ou ainda não? Não, pode sim, são peças diferentes, né, dessas que a gente já vem usando. Então, assim, adquirimos algumas peças, umas 30 e poucas peças, que é uma novidade que já vai, assim, deixar nossa cidade mais bonita, né. Aqui na praça, a gente está também fazendo uma decoração melhor, essa decoração que serve tanto durante o dia e à noite, né, que de repente a gente coloca muita luz e só vai servir à noite. Então, nós estamos, aqui na praça, nós estamos, assim, fazendo a decoração para o dia também. Muito bem. Papai Noel, como vai ser a estrutura do Papai Noel? Teremos a casa do Papai Noel? O que há mudança este ano? Esse ano, devido à pandemia, nós não vamos fazer a casa do Papai Noel aqui na praça. Mas o Papai Noel vai sim ter a chegada dele no dia 14, né, às 17 horas, né, dia 14, aniversário da cidade, o Papai Noel chega como fizemos das outras vezes. E o diferencial é que nós não teremos um único Papai Noel. Nós estamos, inclusive, já cadastrando pessoas voluntárias que gostam e têm vontade de fazer esse trabalho, né? Nós estamos cadastrando. Então, nós teremos aí de 10 a 15 Papai Noel que chegarão no dia 14, aniversário da cidade. Já, automaticamente, já vão escolher alguns bairros para ele fazer a visita e vai ficar durante a semana. Chegarão todos juntos? Todos juntos. Já estão providenciando uma carreata de Papai Noel, né? Agora, se todos chegarem juntos e forem os Papai Noéis gordinhos, como é de costume, então vão ter que arrumar um caminhão para carregar esses Papai Noéis, né? Não, cada um vem no seu próprio carro, né? Já estamos providenciando essa questão. E aí nós vamos, assim, fazer um cronograma dos bairros para eles irem até as crianças. Então as crianças não precisam se aglomerar aqui na praça. O Papai Noel vai até a casa para tirar uma foto, né, levar a balinha como de costume. E o diferencial também, nós pretendemos levar isso nos distritos. Ah, na área rural também, tá legal, interessante, hein? Também, então assim, aproveitar esses voluntários, essas pessoas que queiram fazer esse trabalho, nós vamos levar o Papai Noel para a criança que até hoje, de repente, não teve a oportunidade de vir aqui na casinha do Papai Noel, então nós vamos levar até a criança.